Ah, não, não é possível. Encontraram um novo segredo, uma área secreta em Black e Kong. É verdade? Não é verdade? Mano, é verdade, é verdade. Ontem eu recebi, eu acho que um, olha, sem brincadeira, uns oito, nove, umas oito, nove mensagens, né? De vocês inscritos do canal, me mandando, mostrando o vídeo do maninho Bizarro Plays. Eu não conhecia o canal do maninho, beijo no seu coração, inclusive, ô oh, bizarro, e eu vou deixar o link dele na descrição para caso você vocês queiram ver. Segundo ele, na cagada, ele acabou descobrindo uma terceira área no chefe Fera Bichui. Para quem não tá ligado, galera, ó, onde nós estamos aqui, ó. Nós estamos basicamente de frente com o boss fight para começar a luta, né? E esse boss, vocês, é o último boss secreto da fase secreta do Ato 5. Aliás, se você não sabe como chegar até aqui, eu vou deixar no link do comentário fixado e na descrição o nosso vídeo mostrando o passo a passo. Mas fato é que quando você chegar aqui, ó, pra enfrentar esse bulldog louco de gelo e de fogo, né? Vamos lá pra área. Você vai. Essa aqui, ó, basicamente é a primeira área de combate contra ele, beleza? Ó, tá aí. Olha só. Todo mundo conhece, né? Pelo menos quem acompanha aqui o canal já tá ligado, a gente já enfrentou ele várias vezes. Bom, primeiro detalhe: eu acho que todo mundo que assistiu as lives e que viu, né, os vídeos de dica já tá ligado. Que aqui, ó, é um portão, uma porta, na verdade, não é entrada coberta por gelo, tá vendo? Tem uma escadaria lá no fundo tal. Então a primeira coisa é isso. Ele vai vir agora na forma de fogo, nós precisamos esperar que ele arrebente, que ele derreta esse. Esse portão aqui, essa porta, para a gente poder adentrar. Quando nós entramos nela, aí nós vamos para um segundo cenário, onde agora a Fera Bichu vem nos enfrentar com gelo. O que eu não sabia, e aparentemente ninguém sabia, e esse maninho, o Bizarro Play, descobriu: é que lá nós temos uma outra entrada que dá acesso a uma terceira arena. E é isso que ninguém sabia, né? Vamos dar uma olhada, vamos ver se a gente consegue fazer isso aqui. E aí, vocês acompanham aí façam também, né? Bom, primeira coisa é a luta contra o bichui. Vai ter que lutar contra ele mesmo, não tem como evitar. E o lance É. Já poder até vestir ali, né? A... O artefato da capa de fogo. Nesse primeiro, pelo menos nesse primeiro. nessa primeira arena. Então vamos lá, ó. Ah, eu não tô com ela carregada, tô ferrado. Bom. Beleza, deixa eu vir. Temos que fazer com que ele arrebente esse portão aqui. Vamos bater nele um pouquinho. Olha lá, já arrebentou lá, ó. Ó. Tá vendo a entrada aqui? Beleza. Galera, assim que entrarmos aqui, ó. Não dá para voltar, beleza? E ele vai embora. Tranquilo? Então a primeira coisa é isso. Aqui, isso aqui a gente já sabia, beleza? Eu acho que todo mundo aqui que já acompanha o canal já sabia. O que nós não sabíamos era da próxima entrada. Então vamos pegar aqui o que já, já aparece de novo, ó. Uma tâmara ardente. Já tem alguns itens aqui pra gente poder pegar. Vamos pegar tudo que aparecer. Ó, tem uma voliçãozinha aqui também. Pra maioria, isso aqui não é segredo. O segredo vem daqui a pouco, né? Mas se você não sabia também, né? Que tinha essa entrada, beleza, pode comentar aí. Ó, a fera bichui lá. Ó, sem vergonha lá. <laughs> né? Beleza. Mano, segue o baile. Aí nós vamos agora para onde? Para segunda arena. Que geralmente é o local onde eu sempre matava ele. Só que olha só. Pô, mano, o bagulho tá gigante na nossa frente, nós nunca notamos isso aqui, pô. Aí ó, tem uma terceira entrada, galera. Um terceiro portão, na verdade, né? Só que aqui é um portão de fogo. A Fera Bichui vai nos enfrentar agora com o seu poder de gelo. E a ideia, da mesma maneira que nós fizemos com que ela quebrasse, derretesse o gelo para entrarmos aqui, agora a ideia é fazer com que ele apague o fogo para irmos então para a terceira e última arena, que é né, a, a arena secreta nova que nós até então não sabíamos que existia. Então vamos lá. Eu vou até tomar um. Break Nights aqui, beleza. <laughs> Vamos lá. Quando ele chegava aqui, galera, eu geralmente, eu acho que todo mundo, matava ele aqui já, entendeu? Agora não, mano. Agora é tentar fazer ele abrir com gelo essa parada aqui, ó. Então vem pra cá, vem pra cá, bichuzinho. Uhul! Mas pera aí, cara. <laughs> pera aí. Usa o gelo aí. Usa o gelo, filho. Dá uma de sub-zero aí. Manda o gelo! <laughs> é, ele não tá muito afim, não. Mas a ideia é fazer com que ele use o poder de gelo aqui. bichozinho, Tá tranquilo, bichinho. Tá de boa. Olha como ele tá tranquilo, velho. Acho que eu vou bater nele um pouquinho, então. Só pra ele largar a mão de ser burro. Então vamos embora. Pronto. Já usou. Vocês viram lá, ó? Ó. Abriu pronto pronto entramos Olha aí cara isso aqui é o que eu não sabia tá e eu vi no vídeo que vocês mandaram ontem Olha lá obviamente da mesma forma como na passagem anterior aqui nós não voltamos de novo tá ligado e agora nós vamos para terceira e última fase cara isso aqui para mim foi surpresa não sabia e segundo, né, o maninho do vídeo, ele disse que na cagada ele acabou descobrindo isso aí. E muito bom, muito bom. Olha ah lá, ó. Olha ah lá, mano. Olha ah lá a terceira arena aqui, ó. Olha aí. Olha ah lá. Olha aí, cara. Terceira arena revelada, onde nós temos fogo. Mas eu não sei como que ele vai reagir agora. Se ele vai usar gelo e fogo, se ele vai usar só fogo, só gelo. Mas olha aí. Terceira arena da Fera Bichui, que até então eu não sabia que existia. Ó, tem um portãozão lá, ó. Caraca, mano. Se eu não me engano, aquele portão ele aparece até na. Ah, ele vem com fogo, ó. Ele aparece na cutscene final, né? Aí, ó. Arena nova, cara. E o bicho fica bravo, hein? E o bicho é bravo, hein? para paramapá Mano, o dano tá muito alto. abraço cara esse Boss é encrenca mano não ainda pegou boa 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 Pensa num bicho encrenca. É! Aqui o bicho fica doido, cara. Não era bem isso, mas beleza. É um boss chato, galera. Sério mesmo. O bichozinho é terrível, mano. Ó. Oh. Vai, macaco! Dá <laughs> tá nele! Aê! Misericórdia! <laughs> Aê, pô! Matamos o bicho! Aí. aí, e é essa parte aqui, ó. Que nós vemos. Olha lá, tá vendo? Na cutscene. Só que até então, eu não sabia de onde era esse trechinho, cara. Aí aparece aquela cena, tal, pá, que a gente já tá ligado. E sempre aparecia essa cutscene desse portão. E todo mundo se perguntava: que portão é esse? Agora tá desvendado. Mais uma vez, obrigado ao Maninho que descobriu isso aí. E agora todos nós já sabemos que existe três arenas oficiais da Fera Bichui. Espero que você tenha gostado do vídeo. Comenta aí se você já sabia, não sabia, se você fez, testou, não testou. Eu fiquei feliz, fiquei feliz. E galera. Quem mais for descobrindo informações novas, vão compartilhando mesmo, igual o Maninho fez, para que todo mundo, toda a comunidade venha descobrir, venha saber, venha ver. Isso é muito legal. Beijo no coração, sucesso, tamo junto, até a próxima. Valeu!